De verdade, meus amigos. No programa de hoje vocês vão ver algo um pouco diferente que estão acostumados aí no canal do Race Channel. Hoje o dia é de drag race, mas com alguns carros um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver. O que trouxemos para vocês aqui? Já de cara, o novo Fiat Pulse Jetta 1.4 Nivus 1.0 Turbo Original e um outro Nivus que vem com a receitinha e um pedigree a mais aí, onde tá com turbo upgrade e piggyback. Nós vamos falar de cada carro, mas a ideia antes aí de startar o vídeo, mostrar para vocês algumas coisas dos carros é que queremos fazer alguns comparativos de carros concorrentes. Eu acredito que o concorrente direto seria já esse Fiat Pulse com o Nivus, entre valor e em relação à potência também. O Jetta 1.4 original versus o Nivus, né? 1.0 upgrade de turbo. É mais pela brincadeira e ver o que anda aí a mais com o upgrade de turbina e tal, com o motor maior. Vamos ver o que vai virar isso já no programa de hoje. Então já deixa o seu like, se inscreva no nosso canal para não perder nada. E se vocês querem mais conteúdos como esse, pois muitos me pedem, pô, traz um carro aí mais popular da galera e tudo mais, eu vou continuar trazendo para vocês. Isso se atingir aí seus 10 mil likes nesse vídeo. E se vocês pedirem para mim, pô, traz mais, traz carro tal. Eu quero ideias dos carros que vocês querem ver nos comparativos aqui. Então vamos começar falando aqui para vocês do Fiat Pulse, onde eu estou com este carro aqui. É um carro aqui 2023, novo da Fiat, com motor 1.0 turbo de 125 cavalos na gasolina e declarado a 130 cavalos no álcool. Pesa 1.250 quilos. 3 cilindros, câmbio CVT, 7 marchas, rapaziada. Vou mostrar um detalhe aqui também, que é os pneus. Ele vem aqui com os pneus de fábrica. Pneus Cinturato P1, na medida 195/60/16. Na traseira, a mesma coisa. Freio a tambor, não é freio a disco, tá, galera? Vamos falar do Jetta 1.4 agora. Chega aí, João, vamos falar um pouco do teu carro. O homem veio lá de Franca pra gente gravar junto aí. Obrigado por ter vindo, irmão. É o sódio do Brandão. Conta pra nós aí, o que tem de potência esse Jetta 1.4? Ele é originalzinho, tem 150 cavalos no álcool. Declarado 150 HP. 150 cavalos, ficha técnica. Aham. 25 de torque e 1.300 kg. Ah, ele é 20,5 kg, né? Pra 25... 25,5, na verdade. Legal, é 20 HP a mais, né? Só que... E o peso dele? 1.300 kg. 100 kg mais pesado que o... Vai dar até um teste interessante aí pra gente saber se bota na rodovia. Ele tá 100% original, né? Porque a gente precisa de carros originais aqui pra ter uma base. Linda configuração também, all black aí. Do Jetão, irmão. Excelente custo-benefício também, né? Ali tá na casa de 120 mil zero. Quanto que tá custando um carro desse? Aqui é 115, 120 também. 115, um zero KM? Não, perdão, zero não. Ah. Acho que nem tem dele zero mais. Não tem, não fabrica mais. Não, é só o GLI. Esse que ano que ele é? É 20. 2020. Foi o último que foi feito. E o câmbio dele? É o Tiptronic. É o Tiptronic, show de bola. Então bora partir aqui agora pro Nivus original. Cadê o Thales? Chega aí, Thales. Beleza. Representou em vir aí gravar com a gente. Então você tem um Nivão original. Ele... 2022 esse carro? Ele aqui é 22, 23 já. Já, eu pegou ele zero também. Zero. Quanto que você pagou nesse modelo? Nessa configuração é 141. Que ele é o mais top de linha? É, ele tem opcional da cor cinza e o pacote bicolor, que é teto, retrovisor, roda, tudo escurecido. E os emblemas lá atrás. Você não compra o Nivus a partir de 130 mil reais? O Comfort Line, e daqui é o Highline. Ah, são essas duas versões. E aí o que muda, muda nada em painel TFT maior, multimídia muda maior? O interior inteiro do Highline é diferente. O teto é preto, o multimídia é diferente, o teto é todo o black. TFT é maior. Nossa, que no bem volante, o volante, o ar digital. É, pô, bem legal. Mais, é bem mais, bem mais completo. É. Ele não tem teto solar, ele tem? Não, nem o Nivus tem nem teto o Nivus solar. Tem. É. E todos os Nivus são 1.0, não tem a versão 1.4 Dodge Cross. Toda a versão. É. Aí ele é 1.0, declara aí seus 127 HP, você falou? 128 no etanol. No etanol. É. E o câmbio? É 6 marchas com motor Tiptronic, isso aí. Pô, e tá 100% original o teu carro também, né? 100% de motor aí. Qual que é o peso dele? 1.200 kg, mais leve que o Fiat Pulse. É um tipo mais leve. Puta, o comparativo desses dois carros aqui vai ser, boa, é, vai ser muito, muito fera, velho. Para o dia que você estiver na estrada, vai ser interessantíssimo.
Ele vem com, vamos ver os pneus que ele vem aqui de fato, ó. Ele vem com as rodas maiores também, só acaba perdendo o desempenho. Pneu 205 mais largo, né, que o Fiat Pulse, 55 era 17. Enquanto um era 16 no 195, aqui é 17 no 205. Freia disco na dianteira e freia disco na traseira também, com os pneus da mesma medida, galera. Então ele é mais completo até que o Fiat Pulse. Eu não falei das medidas de pneu e roda aqui do Jetão, né? 1.4. Então. Deixa eu aproveitar aqui, ó. Chega aí, Théo. Então, ó, o Jetão tá com os Michelin Primas 3 na medida 215, 50, aro 17. Então a roda maior e o pneu mais largo de todos até agora que nós filmamos aí. E vem freio a disco atrás também. Todos na mesma base de preço, né? Vocês estão percebendo? Qual desses carros aqui vocês dão preferência, né? Que aí é só estética em relação a andar mais e tudo mais. Vamos para o Nivão aqui com upgrade de turbo. Cabrinê, chega mais, Parmito. Deixa eu explicar a história. Esse Parmito aqui, ó, nós tava trocando meio. Eu fiz um post no Instagram, né? É. Então, galera, quero filmar uns carrinhos aí da categoria, 1.0, 1.4, tal, tal, tal. Aí ele me viu, me ligou hoje e falou, velho, quero entrar pra esse pega aí, vai ser sábado agora? Eu falei, não, é hoje. O homem é de? Bauru. Bauru, velho, 300 km daqui. O homem não pegou no carro e veio pra cá, irmão? Sério, só, você acha que o cara é frito? Tô passando fome. Passei neurônio, né, filho? Olha o tamanho da onda. Irmão, o Nivus é a mesma coisa que esse aqui, galera. Esse aqui é um 23? Não, eu acho que é 22-22. Mas a central é a mesma. Ah, mas esse aqui é um Highline. Esse, esse é o Comfort. Ah, você já vê que não tem milha. É, as rodas é menor. O detalhe do teto, a roda é menor. Tem bastante detalhe diferente, né, velho? É, o ar dele é digital, tem banco de couro. Ah, legal, esses são os diferenciais. Multimídia. Aqui vem com os pneus, ó, 205, 60, 16. Lá é 17. Freio a disco na frente e freio a disco atrás. Ou seja, esse aqui seria o comparativo direto, né? Em valor que aquele daqui. Turbina upgrade. Tem, então o carro vem aqui originalzinho e tal, como é que eles falaram, só que o senhor tá com turbina upgrade e piggyback. É, conta pra mim. A famosa MHI, né? Que é a turbina do motor 1.4. É a mesma turbina da geração do T-Cross e do Jetta 1.4. 1.4. Automaticamente teve que fazer o downpipe. Certo. Aí fez um mapa, é o primeiro carro da Torque One Nivus. É, que fez o mapa. Se fizer a mesma preparação que tem um up, que a central é diferente, a única coisa, no up você arranca 20 cavalos a mais do que arrancou aqui. Entendi, tira 20 cavalos a mais. A central aqui é mais capada. Ah, no up vem mais potência do que o do up nível. Vem mais ou menos 170 cavalos de roda, aqui veio 150. Aqui terminou de subir a potência com o piggyback. O piggyback tá ali como se fosse um booster de pressão. 0,2, 0,2, 0,2. De tão capado que é. Uhum. Mas veio 150 de roda aqui. Original, passamos da entre 115 e 117. Original. Que de 10, roda. Cara. Aí vem 150 aqui de roda. Pô, legal. Vai ser uma briga boa com o Jetta 1.4 original. Acho que o comparativo vai ser mais entre os dois aqui, né? Que é 1.0 3 cilindros, 1.4 ali. Com a mesma turbina nesse daqui. Vamos ver o que vai virar esse drag race. Obrigado por ter vindo. Valeu. Bora pro que interessa. Não se esqueçam, dia 18 e 19 de março, chegando aí, e maior evento do Brasil de meia milha, galera. Aqui neste aeroporto, nesta pista, onde tudo vai acontecer. Vocês amantes de carro, que querem ver as naves, os super esportivos de perto e ainda andar em alguns carros desse, vai ter para aluguel aqui para dar uma passada na pista. Então já garanta o seu ingresso, vamos deixar o link na descrição e no nosso Instagram, o link na bio. Pode nos chamar também no Instagram do Race 100-200 lá, tá galera? Não deixe de se inscrever, pois são limitadas as vagas para correr e é limitado o número de pessoas também de ingressos à venda. Já estamos indo para o terceiro lote, não deixe de ir para a última hora para esgotar. Vem comigo, bora para o que interessa, que agora é a hora do drag racing. Quem vocês apostam, já vão comentando aqui embaixo. Tamo junto, valeu! Fala rapaziada, estamos aqui on board de um pega histórico para o Race Channel, onde vamos fazer aí os carros aí mais populares, os turbos. Pegamos aqui quatro carros próximo à mesma categoria, dois da mesma linha de categoria de potência, que é o Nivus e esse Fiat Pulse, que é um carro lançamento, e pegamos também um Jetta 1.4,
mais um outro Nivus, só que com pedigree, que ele está com os upgrades. Então aqui, galera, estamos falando de um Fiat Pulse avaliado em torno de 120 mil reais. Esse carro custa, tá? Zero quilômetro. É um carro bem completo, mas hoje vamos falar mais em desempenho. O carro possui 130 cavalos no álcool, 120 cavalos na gasolina e tem 20,5 kg de torque. É um carro que pesa 1.230 kg, se eu não me engano. É um carro muito esperto, inclusive esses, alguns detalhes legais como esse botão Sport aqui no volante. Gostei bastante do carro, então enfim resolvi fazer esse teste. E ao lado temos aqui um Nivus 100% originais. Fala, Thales, conta aí um pouco para nós sobre o seu Nivus, potência, peso e torque. O carro está 100% original, correto? Opa, beleza, correto, 100% original. Aqui é o Nivus Highline, 128 cavalos no etanol, 20,4 de torque e 1.200 kg, todo original. Muito massa. E ao lado do Nivus temos aí também o Jetta 1.4, que está original também. Conta pra nós aí, João. O Jetta tá originalzinho de tudo. Ele tem 150 cavalos original no álcool, 25 kg de torque e 1.300 kg de peso. Show, acho que vai dar pra dar uma enroscada. Vamos ver 1.0 com esse 1.4 aí. E ao lado, por último, que é o do Cabrinho. O Nivus aí, com pedigree original. Conta pra nós aí, Cabrinho, o que, que você fez no carro e só solta as verdades, hein, Parmito? Então vou começar pelas verdades. Eu acho que esse Jetta aqui não tá original não, mas tá bom, vamos lá. Aqui tem a turbina MHI, que é do 1.4. Automaticamente teve que fazer o downpipe. Fez um mapa e terminou de subir a potência, no caso, com o piggyback, né? O piggyback que tem aqui é apenas como se fosse um booster de potência. Top, irmão. Vamos ver se essa potência toda vai fazer abrir aí dos nossos carros todos os estoques. A puxada agora, galera. Vamos fazer no Sport tudo que dá. Já cliquei no Sport aqui no Fiat Pulse. Vou acionar um launch, que é um câmbio CVT, esse aqui de 7 marchas, tá, galera? Vou acionar um launch e vou deixar aí trocando sozinho. Vocês aí podem deixar no Sport trocando sozinho também. Vamos pra largada aí que o Thiagão vai fazer, beleza? Meu Deus, eu vou tirar um cochilo desse pega aqui e acorda amanhã pro final da reta. Olha isso aqui. Nada, aqui eu dei a roscada, mas já tô alcançando vocês. Nossa, aqui, você tá buscando muito forte. O Jetta saiu muito lá frente, mas eu tô buscando aí devagar. Meu Deus do céu, vem buscando forte. Passei a 160 km por hora na reta final aqui. O Jetão não ia buscando, largou parece que antes. E o Nivus ali ficou estabilizado, não sei o que que virou. Vamos pro próximo drag. Bom, meus amigos, pega muito massa. Eu acho que largou três carros juntos aí. Eu não vi direito ao certo na largada, mas não sei se o Jetta largou, queimou largada, né, no caso. Mas foi bem massa. Acho que agora a ideia é... vamos fazer um drag race no rolling start, no drive, kickdown. Esse Jetta aí não e tá depois original, a gente... não, hein? É, ó, Cabrinho. Ô, fala a verdade desse Jetta aí, Parmito. Nós tá no programa de TV, tem que estar tá original, velho. Vocês podem revisar ele inteirinho. Se tiver alguma coisa que mexer dele, fica pra vocês. Tá, mas não tá original. Você queimou largado? O Jetta queimou largado? Ah, eu não sei. Eu fiquei com o pé no freio, no acelerador, no freio de mão puxado. A hora que deu largado, meu freio de mão tava puxado. Eu tirei um cochilo, acordei que eu tava achando que tava 2024. Nós vai fazer outra largada parada então, galera. Já vamos emparelhar todo mundo aí. Vamos tentar fazer o justo sem queimar largada pra testes mesmo. Todo mundo de luz alta também, hein? A gente tá fazendo um novo formato aqui. Vai lá, meu play, vai lá. A gente tá fazendo um novo formato, abrindo vídeo dentro do carro, com rádio, comunicando entre cada um. Vão comentando se vocês estão curtindo esse estilo de vídeo assim que a gente faz. Beleza, meus amigos? Thank you.
Nossa senhora! O Jetta não tá original, mas eu vou passar ele. Olha o Nivus. Agora ficou mais enroscado os pega, mas o Nivus Stock tá tomando do 1.0 que é comparativo. O Jetta tá abrindo do Plus e o Nivus Estágio 3 tá vindo buscando, papando forte, velho. Tá buscando forte. O Jetta não tá original, ele vai dar em mim. Mas eu tô buscando bem pouquinho. Olha lá. Você tá doido, velho. Mas ó, um comparativo legal que é o Nivus original 1.0 e o Fiat Pulse. Não tá original, não tem como tá original porque eu já acelerei com o Civic Touring. Ó, uma coisa que eu tenho que falar aqui, ó. O comparativo legal ficou do Nivus 1.0 original e do Fiat Pulse original. Você vê que o Pulse tá andando mais que o Nivus, né, velho? Cadê o menino do Jetta? Vem aqui do meu lado aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Agora a gente vai fazendo rolling, volta esfriando os carros, a gente vai fazer pra filmar, não perde tempo não. O pega vai ser o seguinte, meus amigos. Vai sair parado de novo? O que que vai fazer? Vamos fazer uma saindo no rolling start no drive, tira do esporte. A gente só vai vir andando e a gente vai dar um kick down pro carro reduzir marcha e ver quem retoma mais rápido e anda, tá bom? Eu vou dar largada pelo rádio, tá bom? Mas com esse menino mentindo o carro que tem, ele vai sair no esporte, rapaz, tá doido? Ô, parmito do Jetta, olha lá, hein? Vai descobrir. Ah, aqui, ó, que é pra enfiar o pé, tiver do lado deles ali? Eu vou fazer 3, 2, 1, vai pelo rádio. Então a gente só vem andando no drive, todo mundo junto, tá bom? Vamos já começar a largar aqui no drive. Eu vou falar vai, tá bom? O Jetta tá no S. Então vambora, vai, todo mundo do meu lado. Vem andando. Vamos botar uns 40 por hora. Um kick down. Nossa, olha o Nivus ficando, velho. Olha o Jetinha buscando. Jetta 1.4. Olha, cara, os dois tá meio que enroscado. Tá abrindo aos poucos ali o Nivus. O Nivus do estágio 3. Nossa. E o Nivinho aqui ficou pra trás. 1.0 não tá dando conta, galera. Não tá dando conta. Vamos voltar de boa. Agora a gente vai fazer um drag race largando no rolling, só que saindo no Sport. Agora no manual pra sair cheio. Então, ó, Fiat Pulse 1.0 original e Nivus 1.0 original, o Fiat Pulse anda mais, largando parado e largando no rolling no drive. Vamos ver agora no Sport quem que vai andar mais aí. Entre o Nivus, que é 1.0, estágio 3, e o Jetta 1.4 original, tá bem enroscado, mas o Nivus ainda tá andando um pouquinho mais. Jetta prostituta. Então vai, todo mundo de primeirinha, beleza? Então vai, vamos botar no Sport. Primeira marcha, tem pedal shift o carro, muito legal esse aqui. Vem, desce o carro aí, permito. Vamos fazer uma então largando no Sport, eu tô aqui no manual, saindo de primeira marcha, todo mundo aqui com o carro mais, com a turbina cheia. Aí eu vou fazer o 3, 2, 1 e a gente vai pelo rádio, beleza? Olha aqui, ó, tem como desligar esse controle de tração, velho, também. Não sei se ajuda, não tá distracionando nada, então, mas vamos deixar off. Então vai, vamos já tudo no Sport, manual, turbina cheia de primeira, eu falo já. Vai, vem andando, todo mundo, vai. Andando, vem do lado, Nivinho, vem do lado, Nivinho. Primeirinha, tá? Um, dois e pisou! Olha o Nivus. O Nivus já tá mais na minha cola aqui. Caramba, o Nivinho tá na minha cola e os outros dois estão enroscados. Jetta 1.4 original, Nivus 1.0, estágio 3. Pulse original com o Nivus original. Olha, esse pega foi bem mais enroscado. Esse pega foi enroscado. Eu e o Nivus original e vocês dois aí na frente, viu?
topam fazer mais um pega agora que a gente marcou, fez todos? Fazer é, um... fala que o Jetta é original, só pra encher o. Só pra encher o ego dos donos de Jetta. Vamos fazer mais um pega aí ou não? Fazendo saindo parado? O que, que vocês querem fazer? Porque aqui a gente já matou os. Já matamos os testes, né? O que, que vocês querem? Vai, todo mundo dando opinião. Vamos fazer a última saindo parado. Merece mais um parado? É, vamos fazer parado que vai dar vitória pro Jetta. Então vai, vamos fazer mais um parado largando pelo rádio. 3, 2, 1 e vai. Largar junto, hein, galera? Na hora que eu falar, vai. Não me queima largado. Quando a temperatura vai lá nos 130 graus, é normal, né? Puta que pariu. Ô, oh, vamos fazer um parado de novo, vai. Vamos lá. Quê? Mais um parado, vai. Aqui todo mundo no esporte, não tudo que dá, hein? Forte, ó, o Jetinha. Carreguei mais o launch aqui dele. Mas o Jetta vai abrindo, velho. Nossa senhora, ó, agora ficou bem mais perto do Jetta. Até 120 km por hora. De alto o Jetta começa a abrir. O Nivus 1.0 com o turbo trocado vai passando o Jetta, ó. E o Nivus original ficou lá pra trás. Cê é louco, velho. Matamos todos os testes aqui. Controle de tração ativado, velho. E aí, meu play? Nossa, bem na hora começou a chover. Né? Pô, mas o pega mesmo é o C e o Nivus e os outros dois, é isso que eu tô falando. Porque ele passa enroscado com o Jetta e você... Não, o Nivus toma pau, não adianta. Mas o Nivus não aguenta, original pra original. Isso que eu achei da hora, velho. Ele passa... O comparativo foi legal, né? Eu te falo que dá uns dois carros de diferença ali, viu? Nossa, o Nivuzinho original não aguenta esse carro, velho. Esse carro aqui é mais brabo mesmo, o Fiat Pulse. Tem que haver, às vezes, de alta, né? Não, de alta vai cada vez mais abrindo. E os outros dois o pega enroscado. Os caras da chuva. Ô, bora, chuva, é essa? Eu levo tudo esses manco aí, mas esse carro aqui não tá original, não. Mano, eu juro por Deus que tá original. Oh.